Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Rodrigo's Aniversário. Parabéns Rodrigo. Feliz Aniversário Rodrigo. Me passamos de vida, Rodrigo. Feliz Aniversário Rodrigo. Feliz aniversario Rodrigo. Espero que você comece a despertar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Rodrigo. Deseando feliz aniversario. Abenando o meu rabinho. E que todos os seus sonhos realidadem. Breaking news. E o aniversário do Rodrigo's de novo? Como assim? Para se que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Recebei o amigo Rodrigo. Feliz aniversário, Rodrigo. Feliz aniversário, Rodrigo! Você pode me ajudar a fazer a festa do Rodrigo's? Feliz aniversário, Rodrigo! Feliz aniversário, Rodrigo! Ok, você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Rodrigo's. Lambejos.